aqui no self-service esse ano, muitas pessoas vieram, inclusive nomes que estão bombando em listas. E algumas pessoas fizeram intensivão aqui, depois aqui falaram, não, essa daqui tem que ir, não, essa daqui tem que ir, não, esse aqui tem que ir, Pepita, Tula Luana. Você falou, se eles fossem, né, se viesse o convite, sim, como será que eles reagiriam na Fazenda? Vou ter algumas mini provas pra gente saber como vocês seriam. Olha, que delícia. A primeira é a seguinte, vou mostrar uma situação que aconteceu e pode acontecer na Fazenda. Uhum. E aí, voltando pra cá, eu quero aquele momento que assim, se fosse com você, como é que você reagiria pro público já sentir? A sim, nossa primeira situação é assim, você está ali no momento de almoço, aí vem uma Denise Rocha e joga resto de comida do prato, nossa, dentro da panela da galera, vamos, nossa, ver. Denise, desculpa te perguntar uma coisa. Você devolveu a comida do seu prato, o resto que sobrou, de devolvi, volta? Que eu não tô conseguindo comer, joguei no lixo. De volta pra panela de comida. Estraga? Limpa. Estraga? Você acha que isso é educação, Denise? Então sou mal educada. Coisa nojenta, cara. Nojenta é você. Que coisa, pô, nojenta. Vanessa Wolff, você tá ali no almoço, Denise foi, jogou o resto de comida. O que você faria? Falou assim, não, vem cá, sua vaso. Sua. Você vai pegar agora e vai comer isso aqui. Bota, vai, come. Se não comer, aí jogava assim logo na cara dela. Já deixava toda ela com a comida dela babada na cara dela. É mole, joga a comida babada com o veneno dela ali. Tô brincando, tá, Denise Rocha? Sei que hoje em dia você mudou, né? Não tô falando na posição. Não, com ali com veneno dela pra intoxicar a gente, pegar os restos da saliva dela, eu tenho uma doença, é ruim, hein? Não. Você ia jogar nela? Eu ia jogar na cara dela. Eu ia pegar assim, não, meu amor, você vai pegar agora e você vai comer, vai terminar de comer. Sua. Ia falar mesmo, e jogar assim, derrubar na cabeça dela, ou na bem cara chocolate mesmo, com pimenta, assim, ó, pá, e é, explode, ou feijão, na cara dela, assim, jogando que nem fosse um taco de de barismo, não, taco de peso pra dar um traumatismo craniano, não. Eu ia fazer assim, eu ia só tacar mesmo, abrir, né, a parte que tá ali exposta à comida, e jogar assim pra cair mesmo, assim, nela. Se lambuzar todo. E você, Yuri? É que assim, briga de mulheres é diferente, as mulheres, né? Mas um cara, tá lá, um homem lá, foi lá e jogou as comidas. Cara, se fosse um homem, eu ia fazer a mesma coisa. Ia pegar a comida e falar, meu, pega essa comida aqui, que tu, isso aqui, ninguém é obrigado a pegar resto teu de comida, que é lixo, querendo ou não, é um resto que tu tá comendo, né? Primeiro, encher o prato, não vai comer, né? Aí bota no mesmo lugar onde todo mundo vai comer e pegar comida. Isso é uma falta de respeito. Vai comer. Ah, não vai comer? Eu ia jogar nele também. Claro, se fosse a Denise ali, eu ia fazer igual o Oliver fez. Eu ia colocar ela no lugar dela e dar uma lição de moral. Falar, meu, tua família não te ensinou assim? E quando tu começa, quando tu cutuca a família, aí ela ficou braba. É. Quando ela falou, tá falando da minha família? Eu ia falar, eu tô falando da tua família. Porque foi a tua família que te criou, então tua mãe não te fez. Aí ela ia ficar aí louca, já é, né? Ela abriu aqui, ó. Na, e é bom instigar a pessoa. É, instigar pra irritar a pessoa, levar ela ao máximo. Que aí é onde ela comete os maiores absurdos. Aonde ela pode da agressão. É, e ela aí ela fazia assim, ai, pá, epa, me agrediu. Se alguém te bate, você ia fazer o quê? Tipo, uma linha mais coitada? Tipo, oh, meu Deus. Eu ia fazer uma tem que linha. Fazer. Na verdade, eu ia fazer uma linha debochada. Tipo, ó, a Denise foi lá e te deu um tapão, pá. Me agrediu. Ai, que tem, eu já vi já no reality Portugal, que a menina levou. Me agrediu. Eu ia fazer uma linhagem agressão, produção, agressão. Eu ia fazer uma linhagem assim, debochada, porque eu sei que não pode até agressão. É, não pode. O chat está louco aqui, mandou. Garota, você está maluca? Isayama mandou tipo um taco, quebra-quebra. Está aqui o Ogrinho, Murilo Hernandes, João Quintanilha. Você tá doida, garota? Daineri, GNT Geira. Meu povo, você que não deu like ainda, deu like aqui, ó. Estamos aqui testando pra ver como seria a Vanessa e o Yuri na Fazenda. A próxima situação, você foi lá, comprou uma roupa cara pra levar pra Fazenda, uma jaqueta que, assim, sei lá, sua família te deu, você gastou tudo que você não tinha, e aí chega uma pessoa numa briga e faz isso com a sua roupa, ó. Queria saber por quê. Daiane,
Pode parar. Pode. Ninguém viu. Pode parar. Ninguém viu. Pode parar. Com a sua jaqueta, Vanessa. Meu Deus, a minha jaqueta de milhões que eu comprei na Europa, imagina, na viagem, com o meu namorado, que ele me deu pedindo... Na Dolce & Gabbana. Nossa, meu amor, eu falo aqui. Você tá doida, garota, rasgando a minha roupa, agora eu vou rasgar a sua... Eu vou... Não, eu ia fazer a vingança nas roupas dela, ia procurar a mala dela, eu ia pegar tudo, e eu ia fazer pior. E acabar com todas as roupas dela. E aí ela vai usar o quê? Vai ter que ficar pelada do jeito que ela gosta de ser. Se amostrando, que nem uma piranha. Ia ser na roupa toda. Ia ser na roupa toda. Eu faço a vingança também. Eu ia procurar primeiro defender, fazer uma contenção pra defender minha roupa, porque eu sei que ela ia querer responder. É. Mas eu ia primeiro picotar todas as roupas dela. Pra ela não ficar andando pelada na fazenda. Ia ver o que ela ia usar. E você, Yuri? Acho que eu ia colocar lá no... Tem porco lá na fazenda? Tem. Não? Eu ia jogar lá no cocô do porco. Oh, aí sim, é abusado. Teve uma que pegou... A Ingrid O'Hara pegou um saco cheio de cocô de cavalo e jogou dentro do baú de roupa do... Ah, isso é ótimo. Ele ia fazer isso aí. Bem parecido com isso. É, a minha, eu acho que ia dar... Ficar sem possibilidade de usar as roupas. É isso aí mesmo. Rasgar todas as calcinhas. É, o porco ia dar lá, dar lavar... É verdade. Um negocinho lá. Agora rasgar... Aí ia ficar com cheiro, né? Por um tempo. Agora, última situação, ela, o grande ícone, a maior participante da história da Fazenda, tá lá, ganhou o fazendeiro, tá se achando a dona e começa a te dar ordens que não são do cargo dela pra ver se você vira empregado dela ali, com a palavra André Surak. Depois que tu cozinhar, aí tu limpa os vidros de fogão, tá? Por que a Luciana não limpa? A Luciana não fez nada o dia inteiro. Não vou limpar, desculpa. Você vai limpar os vidros e limpar o fogão. Não vou, amor. Você que sabe. Você não vai fazer nada? Quem é? Não. Vou só mandar e ajudar. Ai, eu não vou lavar o vidro, amor. Não vou. Não vou. A Luciana não tá fazendo nada de verdade, assim. De verdade, não vou. Olha! André Surak falou, Vanessa, você vai lavar os vidros, vai limpar o fogão e o que mais eu quiser. Já falasse, senhora, dona Andressa Urac, eu faço o que você quiser. Miss Bumbum. Você ia ser obediente? Não, eu gosto da Andressa. Eu sou bloqueada pela Andressa Urac. Por quê? Eu não sei porquê. Eu acho que na época que ela era crente, ela falava muita merda, né? Ah. E aí eu rebati, e aí ela não gostou. Eu acho que foi alguma coisa assim, mas nem eu sei direito. Até hoje é bloqueada. É, hoje ela tá, voltou às origens, que ela sempre... Tinha que nunca ter saído das origens dela. Verdade. Que é de ser assim mesmo, mais ousada, né? Mostrar quem ela é de mostrar verdade, quem né? Ela é isso aí, tá, né? O de ser crente não adianta, dá, não. Uma hora cai o babado. Mas nesse caso, claro, eu não ia aceitar de forma alguma. Mas tem alguma regra assim que eles têm que... Não, você pode não fazer. E eu não ia fazer, eu ia ficar... E eu já não faço mais muitas coisas, né? Eu sou meio vagabunda, assim, preguiçosa. Você é meio... Você, lá, com função, você acha que daria problema? Eu acho que daria problema. Eu acho que eu não ia... Acordar no horário, acordar cedo. Eu já ia ser preguiçosa de fazer as coisas. Eu acho que teria esse problema nas funções da casa. Ia rolar uma briga. E você? Eu ia brigar com a Vanessa, então. Se ela não faz nada, você é fazendeira. Eu sou meio... Não. Se eu fosse fazendeira... Se eu sou vagabundo. Se a pessoa fosse fazendeira e falasse sobre mim, eu não ia fazer. Fala, meu, vai ficar todo mundo sem fazer, então, porque eu não vou fazer. Se não vai fazer, eu não vou fazer. Mas se a Vanessa fosse assim, eu ia ficar bravo com ela já. Eu gosto que, tipo assim, você não... Seja uma pessoa proativa. Não, proativa com algumas coisas assim, ó, de limpar a casa, de fazer as coisas, tal, tal. Eu ia falar pra ela, Vanessa, vambora, eu te ensino a fazer, então. Vamos começar assim, tem que pegar na vacina. Então, você tá lá cuidando da vaca, você tá cuidando da vaca, é uma função difícil. Sim. Vamos ver, por exemplo, como seria a habilidade de Vanessa, ó, pega aqui, Deza, por favor. Olha aí. Aqui, ó. Ó, já é uma coisa que aqui. Eu não sei, aqui. Né, que eu nunca pode deixar aí, pode deixar aí. Tá aqui, ixi, tá. Eita, já até escorreu o leite. Aonde que é em cima? Tira o quê? Não, mas não é pra não cair, não. É só pra... Ó, tá aqui a vaca. Fecha nela aqui, ó. Você tá aqui, Vanessa, você vai cuidar da vaca. Fecha, pode fechar nela aqui. Aí. Vanessa, tem que tirar a leite da vaca. Como é que vai? Tira o leitinho. Pode tirar o leitinho. Como é que você tira? Da vaca aí primeiro, né? Você faz um carinho. Pra ver se não é. Ah, mas é uma vaca. É uma vaca. É um boi, então. É uma vaca.
Aí você tem que fazer assim, né? É, vai tirando. Assim. Cadê? Não tá vazando o leite. Tá agora saiu, saiu. Aí. Ó, saiu. E vai fazendo. Ai, vai! Ixi! Olha, tá vazando, olha, tá vazando. Tava jorrando, é que quando eu pego. Caiu leite em mim aqui, ó. Você olha, tem habilidade com fazenda? É que eu tenho uma boa pegada. Aqui, ó. Ó. Vamos ver se a minha vaca, ela tá fazendo mais leite. Aí, ó. Eriçada. É assim, não é? Ó, você já tem a manha. Tá na manha. De pegar na vaca. Ó, ó, na teta da vaca, é, eu não tenho, não. Eu nunca vivi em meio rural. Muito bem. Já temos um pré-intensivo aqui. Ah, olha aí, ia ser já o fazendeiro. Já, ó. Rapaz, você jorrou leite no bombeiro. Todo leitado aqui no braço.